Para realizar o download das coleções disponíveis no Huawei Network, basta que na tela inicial do Landscape Office você arraste a barra de rolagem na parte inferior da tela até a seção Huawei Network e clique em Baixar. Aguarde enquanto uma nova tela com as coleções disponíveis é aberta. Na próxima tela que foi aberta no sistema, nós temos todas as coleções disponíveis. Em cinza aparecem as coleções que já foram baixadas e que os itens já estão instalados no banco de dados do seu programa. E na coloração do programa aparecem as coleções novas disponíveis. Então, é preciso primeiramente que cliquemos em atualizar para que o sistema verifique se há coleções novas. E em seguida, clique sobre a coleção de itens que você deseja fazer o download. Aguarde um instante enquanto o sistema contabiliza e reconhece todos esses itens. E nesta nova tela nós temos o nome da coleção que a gente deseja baixar, o resumo, trazendo todas as informações do que se trata essa coleção, de qual espécie de plantas, por exemplo, ou qual tipo de item que está sendo baixado, e a descrição detalhada de todos os itens com os códigos e nomes científicos, se for o caso de uma coleção de plantas, presentes nesta coleção. Para fazer o download, basta clicar em Download e aguardar enquanto uma nova tela é aberta. Temos aqui agora a tela de download, basta aguardar até que o download seja concluído e ao final do processo, todos os itens já estão instalados automaticamente no seu banco de dados, prontos para serem utilizados em seus projetos.